Esse é o Desmancha o Selo, entidade fonográfica, musical, cultural, artística e fonográfica, fundada em 2017, fazendo barulho em todo o estado de Rondônia no Brasil, e hoje a gente vai falar sobre Yoko Ono. Eu sou o Ramon Alves e esse é o Ambiente de Território, série de vídeo ensaios sobre os lançamentos do Desmancha o Selo, ocorridos entre 2017 e 2020, mas também sobre música, filosofia, arte e outros temas. Aqui eu falo sobre assuntos que eu não domino, mas também sobre os nossos lançamentos do Desmanche. Essa série de vídeo-ensaios integra o projeto denominado Primeira Coletânea Desmancha o Selo, contemplada ao edital número 86, Marechal Rondon, de chamamento público para publicação e difusão de expressões culturais, proveniente da Lei número 14.017, de 29 de junho de 2020, a nossa Lei Aldir Blanc. Vamos que vamos! A primeira coisa que eu tenho a falar, né, antes mesmo de falar sobre o Durian, né, que é esse disco que eu fiz com Raoni, né, o Error e o Raunir. A primeira coisa que eu tenho que falar hoje sobre Yoko Ono envolve o Brasil, inclusive, né? Eu vou até citar uma notícia que eu vi na internet. Abre aspas. Um evento extraordinário aconteceu e divertiu a equipe de montagem da exposição de Yoko Ono no Instituto Tomi Otake. Uma das obras é um telefone fixo que acompanha a frase: quando o telefone tocar, saiba que sou eu. No meio da tarde dessa quinta-feira 30, o telefone tocou. E adivinha quem era? A NET querendo vender serviços. Forte abraço. Fecha aspas. Mas talvez eu tenha começado pelo lugar errado para falar sobre Yoko Ono. Bom, Yoko Ono, né, além de, né, ter tido uma relação com um dos Beatles, foi uma multiartista e performer que atuou nas áreas de música, artes plásticas, cinema e outras talvez. Mas enfim, você pode ter prestado bastante atenção e visto que o roteiro e a pesquisa aqui não é muito forte, ou é, enfim. Dentre os trabalhos de Yoko Ono, essa apresentou em 1964 o livro Grapefruit, em que consta uma série de, abre aspas, instruções de obras de arte, ou event scores, traduzido livremente aqui como partitura de evento, enfim, no qual o artista traz instruções para a produção de performances artísticas. Performances, inclusive, que envolvem atividades cotidianas ou coisas de casa ou atividades tímidas como habituais, triviais, mas feitas de maneira artística, ou feitas de maneiras que transcendem esse uso habitual dessas coisas e desses ritos confortáveis. Enfim, nisso eu passo para outro lado. Arian Carvalho, nosso grande amigo, amigo do Dizma aqui, que teve, na época estava morando em Goiânia, ele sofreu a ocorrência de duas visitas, uma de Raoni e outra minha. E nessas duas visitas, sem qualquer combinação anterior, tanto eu quanto Raoni, a gente pegou a mesma guitarra, uma guitarra Janine dele surradíssima, a gente ligou no mesmo equipamento de pedais do Arian, e o Arian pegou e foi gravando a gente tocando a guitarra, e ele manipulando os efeitos e manipulando a gravação, né? Nisso, a aproximação de algo trivial, como dedilhar uma guitarra sem propósito algum de lançamento ou de registrar isso como um evento artístico, só para ver o som acontecendo e ver essa ocorrência se repetindo no tempo, como um déjà vu, foi algo que me clicou algo entre essas gravações, talvez despretensiosas em um primeiro momento, com uma espécie de apresentação performática no naipe desse Grapefruit. Se você já viu esse disco no nosso catálogo do Desmanche, você vê que a capa dele são instruções parecidas com essas instruções do Grapefruit da Yoko Ono. Se você não viu, vá no desmanchocelo.bandcamp.com e veja esse nosso disco, nosso DOS-008. Enfim, eu imagino, né, eu impessoalmente, imagino que para quem ouve esse disco, não deve se tratar de um disco muito fácil. São duas faixas de 30 minutos, meia hora cada uma, você termina isso uma hora depois, você perde uma hora da sua vida, é horrível. Mas, pelo menos para mim, no meio de tanta coisa, tem alguns momentos na execução, tanto do Raoni quanto na minha, que são, para mim, que são sublimíssimos. Existe o aumentativo de sublime? Durante a seleção, né, de um fragmento dessas músicas para incluir na nossa coletânea do Ambiente de Território, inclusive, vem aí, né, vem aí a nossa coletânea, a nossa primeira coletânea de Desmancha o Selo, que além dessa série de vídeos, a gente vai ter a nossa coletânea, o Ambiente de Território 2017-2020, que vai ser uma coletânea com 17 faixas, né, uma faixa de cada um dos nossos 15 discos até 2020 e de dois singles nossos. Vem aí, né? Abriu agora, porque a nossa Léo de Blanc não deixa a gente fazer diferente, mas é isso. Enfim. E o fragmento dessa que tá na coletânea é uma parte que eu acho realmente muito bonita disso que o Raoni gravou despretensiosamente. Eu vou parar de usar esse despretensiosamente, pelo amor de Deus. Enfim,
mas é uma parte muito bonita disso que Raoni toca nesse dia. Enfim, e se eu fosse você? Eu não sou você, mas se eu fosse você, eu não seria... Enfim, se eu fosse você, eu tirava um dia e deixava, ia fazer qualquer coisa, ia lavar uma louça, ia varrer uma casa, ia estudar para concurso, não estude para concurso. Se eu fosse você, eu tirava um dia e deixava essas duas músicas tocando de fundo durante uma hora. E ficava deitado, enfim. No final das contas, quem sou para dizer como você deve escutar música? Aliás, fica a pergunta novamente para os doidos que estão me escutando aqui já 8 episódios a fio. Como que você costuma escutar música? Você coloca e fica parado ouvindo? Você ouve música enquanto você está fazendo algum exercício? Enquanto você corre? Enquanto você caminha? Enquanto você trabalha? Enquanto você joga? Como é que é aí? Me responde nos comentários, ajuda o nosso engajamento. Vamos pro top do YouTube? Muito provavelmente não. Mas você pelo menos fica com a consciência mais tranquila, e eu também. E nisso, juntando esse conceito das proposições da Yoko Ono no Grapefruit com essas performances gravadas, me ocorreu a ideia de lançar já algo comemorativamente no fim do ano de 2018, né? E seria esse lançamento, foi até no dia 25 de dezembro de 2018, né? E a gente lançou o Durian, esse disco doido maluco de tudo que eu já... de tudo na vida. Eu gostei muito de ter feito ele, eu gostei muito de ter tocado. E, enfim, até mesmo porque eu tava tocando nem na ideia de fazer disco nem nada, mas Orion foi gravando e foi muito bonito de ter feito isso. E fica até uma pergunta de ordem mais conceitual, talvez. Só é performance quando é pra valer? Só, a gravação só funciona quando é pra valer? Né? Aquela ideia de que se não tem ninguém pra ouvir, será que a árvore caiu mesmo na floresta? Como é que é isso? Né? Ou um ensaio, algo inacabado, algo improvisado, também pode ser uma performance? Eu, depois disso, depois de refletir sobre esse disco, eu refleti sobre ele em 2018, hoje eu tô só falando aqui com vocês. Eu acho que toda vez que você toca um instrumento, que você tá dedilhando um instrumento de boa, aquilo ali já é uma performance. E infelizmente a gente não pode gravar tudo. Mas nisso, toda vez que você toca um instrumento, é uma performance que não vai se repetir nunca mais, pelas próprias condições do instrumento, suas, do ambiente, do universo, do tempo e do cosmos. É isso, né? E no caso nosso, não vai dar de repetir essa performance, porque a guitarra do Ariano tomou uma queda e nunca mais vai poder ser tocada mesmo, porque ela quebrou de vez. Enfim. Agora eu vou encerrar aqui e vocês vão ficar com o Raoni falando um pouquinho sobre o Durian. É isso, forte abraço, desmancha o selo, desligando aqui. É isso. Bom, explicando melhor essa diferença, né, de situação aí do set, Raoni e Durian. Eu tô sempre com um set de pedais aqui, né, em Porto Velho, à disposição, com vários efeitos, né, vários drives, delays, modulações, reverbs, e as composições do Raoni depende desses efeitos, né, para acontecer. E é como um método de guitarra adaptada. Então, lá em Goiânia, gravei esse set só com um pedal, com o Echo Dream, que é um pedal de delay, que tem um fuzz, né? E essa foi toda a graça, assim, né? Pegar aquela guitarra antiga, uma Giannini linda, do nosso amigo, e passar por um pedal, pra quem tá acostumado a passar por 10 pedais e tal. E a diferença tá lá, no set, pra quem quiser ouvir. Cara, gravar o Durian foi muito massa, porque foi uma visita, né? Foi nada mais do que uma visita à casa de um grande amigo, com quem há muito tempo atrás fazia umas jam sessions bem psicodélicas aí, com bongô, violão, guitarra, junto com outro amigo nosso, o Bob. E chegar lá em Goiânia com o equipamento dele, usar a guitarra dele, os efeitos dele. E a gente que tem essa concepção de que os efeitos podem gerar arranjos, né? Se você tem seu equipamento, você tem uma zona de conforto, né? Então, se você vai para outro equipamento que você não conhece, não está habituado ali, é um mundo novo também. Então essa foi a diversão, foi gravar ali, apertar o rec na fitinha e o primeiro take que saísse estava valendo, e foi massa.